Estava em primeiro. Obrigado. Pix. Pix. Ai. É mesmo. Oxi! Como que ela sabia que ela queria erva? Como? Mas eu preciso entender a inteligência artificial. Ou já está? Não, se ela souber o que ela quer, ai, vou ficar tão brava. Tá bom, quer que eu trabalhe? Eu que faço tudo. Ai, gente, não tem ouvido dizer uma pessoa que está aqui a mandar mensagem. Para! Como que... Ok, desisto. Persiana, chapeteria... Ai, quem trabalhou mais? Pacientes tratados. Ih, tamo... Não, não. Se continua... Anda cá, anda cá. Filha da... Daqui a pouco minha inteligência artificial... O quê? Tô tão bravo contigo que até vou te meter... Mas calma, calma. Hum, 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 Ok, me distrai. A senhora entende inteligência. Piu, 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 piu. Eu cuido dela. Agora. Debaixo da cama, não. A senhora vai ficar comigo. E ponto. Oxi. Oxi. O jogo que está travado é... Nada faz sentido. Ah, desculpei. Eita, desculpei. Ok, aceito. Mas como que... Ah, não. Já está todo travado. A urina? Ok, o que é que ela... Ah, a senhora não sabe o que é que ela quer. Né. Né. Mentira. Errou. Ah, não. Errou não. Precisa de quê? Água e serina. Ah, não. Acho que tu podes ficar com os itens. Deixa eu ver. Ela pode já ficar. Pá. E tu? Não precisa. Olha, até pode... Ah, o meu máximo só pode ser 3 itens. Mas e se eu fizer... Socorro, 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 socorro. Olha no outro. Então, o que é que eu tenho que fazer? Ok, só vou atender esta pessoa rápido. Ah, esqueci de ver as câmeras. Tem nada, ok. A senhora não deu café.
Visitantes desmaiou. Deu-me. Oxi! Ok, ok. Mas, que quarto? Ah, não, aqui. Abre a porta. Já abriu? Ai. Mano, o que é que ela quer? Eu tenho isto. Bam. Bam. Ela desmaiou. Erva. Ana! Falhei. Ah, não. Podes meter no lixo. Me esqueci. Que burrito. Ah, já está tudo. Ah, não. Tá. Ana. Tá. O homem é corajoso. Não é medroso. Mas eu nem. Nada, deixa eu ver aqui nas câmeras. Vamos ver. Nada de hot. Atendimento. O que é que ela responde? Ah, nem sei, também no one shot. Ah, mas eu vou ficar com você, sabe? Mas se ela tá com dor na cabeça. Pega isto. Ah, mas para de ser. Ai, todo mundo diz. Ai. E é sempre aqui. Isso, acertei. Tá, já sei. Bam, bam. Se três morrerem, acaba o jogo. E... Calma aí, Zé, não és administrador. Ah, se queimar fogo, tudo bem. 3, 0. Quem é que foi melhor? Bom, fui eu. Me... Eu desisto. Eu desisto. Tá, já começou. Bam, bam. Oxi! Ser pequeno tem suas vantagens. Oxi! Porque ela fechou. Ok, isso aqui, janela de check, a capacidade de carga e. Ok, mas aqui, ó, nas câmeras. Vê se há uma anomalia. Ok, não é. Ou é? Não. Foto, não sei o que. Mas ela é a melhor desse jogo, não sei como. Ela não fez nada. Parece que, né? Ah, não. Eu não sei usar muitas dessas áreas, sabes? Ah, não posso olhar. Ok. Se tu olhaste. Não, como que o senhor sabe o que é que vai. Ah, não. Eu que me trato disso. A senhora que trata. Não sei. Ok. O bicho ainda tá. Tá. Ah, esse daí vai doer. Começar raio-x. Pior a sequência. Azul. Vermelho. Amarelo. Azul. Esquece. Eita. Deve tomar o raio. Ai não, talvez eu morra e acaba com o jogo, né? Mas. Ah, não. Oxi. Ah, tá precisando daquilo. Oh! Hum, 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 hum. Hum, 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 hum. Hum. Que aura! Mas aqui já não presta mais. Por isso vistos por agora. Né?
Ah, tá, pega isto, que já está aqui, né? Oxi! Ok, desculpa. Apresse-me-se. Apressa-se. Ok, só que faço tudo e ainda manda apressar. Prum, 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 prum. Prum, prum, prum. Ei, olha quem está a ter quarto 2, ok. Eu já vou. Só vou beber o meu chazinho. Eu cuido dele. Não, tu não sabes fazer uma cirurgia. Mas, por favor, não aparece nada. Debaixo da cama? Não, nada. Ai, marcar. O que é que ela está a precisar? Vamos. Já começou a aparecer o número. Eita, acho que é perigoso. Mel. Mais uma? Já está. Tá, ok. Ah, mais rápido, mais rápido. Quarto. No meu... Ah, ela desmaiou. Ah, não, eu odeio quando acontece. Desmaiou. Oxi, ah, não estou a entender. Não acabou, ela não acabou de falar que é no quarto 2. Cadê o ai? Ai, acho que ela está a precisar. Se tiver certo. Ai, isso aqui salva a vida dos outros. Se eu tiver certo, não é? Não, não estou certo, não. Sou um burreco. Mas eu vou pegar de novo também. Dá de mais um. Então. Gente, porque eu estou sem. Ah, ainda diz mais nada. Hum, hum. Eu que não bebo mais café. Pode aceitar, rapaz. Prum, prum. O doutor já tinha saído. Eu nem sei. Ela só anda atender. É! Ah não, tenho que clicar assim. Acho que eu sei. E tu nem vi. Ok. Oh! Fiz asneiro? Ah não. Eu tenho no quarto. Ah não. No quarto 5. Ah não, ele. Acho eu. Deixa eu ver este quarto aqui.
E ainda não morreu. Eu só passo a vida. Cuidar, cuidar, cuidar. Ai, já tenho aqui, ó. Zoe! Hum, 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 hum. E do nada, morreu. Ah, já tá. Mas... Calma aí, Zé! Oh, imagina se tem aqui algum cliente e a gente mesmo. Imagina! Ah, não tem aqui ninguém, né? Tem sim. Ah, tu, tu. Um, dois, três. Voltando, parei. Não! Não, mentira que isso tá... Ah! Mano, aquilo dali não era uma número... Não, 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 desculpa. Foi mal. Foi mal. Desculpa. É, mas ninguém não morreu. Ah, é? Hoje está aberto. Não foi mal. Oh! Ah, esquisito. Filha da... Nadar laser. Ok. Não, tipo, eu vi um monstro a vir daquela sala. Eu achei que... Eita, ela vai morrer. Ela disse para não beber café. Esse é ali no quarto. Esse é verdadeiro, certo? O que é que eu fui fazer hoje? Tem um ursinho que é meu. Um animal de coins. Snapchat. Ok, deixa eu ver aqui. Qual que é isso? Do 5 ou 4? Olha, vou abrir eles. Tá vendo? Assim. Oxi! Nem que eu vi numa ali aí, na janela. Vi das quatro. Pensei que ia me comer, só queria comer pessoa. Seja isto. É. Ana, quando é que há verme no chão? Caralho, já estão a fazer tudo rápido. Calma aí. Ela nem espera, Zé. Eu nem sei para que quarto ele foi. Aqui. Ai. Não, se o bicho estiver lá, ó, depois eu vou te matar. O que é que elas podem... Vem aqui. Tá. Eita. Estás vendo este número ali? Sim. Boa. Boa. Mas eu estou a cuidar de uma pessoa. Você me chama. Não, Zé. Eu tinha isso há algum tempo atrás. Ok, o que é preciso? De muito. Isto aqui que este precisa. Isto aqui que este também precisa. Muito. Isto aqui também. Bem.
Eita! Que é isso? Ok, isto aqui também. Isto aqui. Nem sei se é isto, mas também estou a me enganar. Eu estou a me enganar. Eu estou a me enganar. Então, impossível. Eita! Paciente em chamas. Quem? Quem? Não interessa. Então. Não, eu não vou tirar foto ainda. Primeiro vou ver se você é uma anomalia. Não é. Tirar uma foto. Para lá ver como que ela é. Bonitinha. A senhora não é uma anomalia, certo? Pelo. Ok, vamos a para esse quarto. Nossa, o que é ela precisa? Eu não sei. Ok, isto aqui não é útil agora, então pode ser isto. E também isto. Ainda! Ai, tinha aí que este. 24 anos depois. Oh, oh. Por favor. Ana, mentira. É sério que eu tiro isso agora? Ana, o jogo está a gozar com. Eu acabei de tirar isso da minha mão. Mas é um lixo. Bam, bam. E ela morreu. Na... Aquele quarto lá no fundo é muito difícil. Você está atendendo, mano? Meu Deus. Não. É meu. É meu. O quê? Se isto aqui é com... Ah, não. Tá. Brincadeira. Nenhum dedo. Agora pode ser... Nem sei para que gosta de cair. Olha, abre todo. Ah, não. Ah, não está aqui. Ah, aqui mesmo. E tudo up. Absoluto, sim. Ok, eu não sei usar muito bem. Mas vou tentar. Ele vai dizer ai. Ah, não, tem que pessoa. Eu pensei que ia dizer ai. Só que. Não. Aqui. Foda-se. Oi, senhor. Eu acabei de. E agora? Aqui. Calma aí, gente. Tô ocupadinho. Ok, e agora? Ah, é meio obrigatório isto? Foi, má. Ok, tá. Não, isto. Ah, não. Uau. Ah, ah. Claro. A seguir vou ter que sair, mas volto em outra partida, ok? Ei, eita, tá. Eu tenho um quarto sim.
A ver se está tudo bem aqui. Ali é preciso uma erva. Vou levando. O senhor que se atreve a dizer ai. Vicia. Ana. Books. Books. Mais um feito. Ah! Não tem desse, tem desse. Este jogo daqui só pode ser infinito. Ah, vou ver aqui. Nada. Bem. Sua sanidade é importante. Se atingir zero, você morre. Eu não sabia. Sem ninguém que apareça. Eita! Ah, não, tá aqui. Ok, pega logo em todos. Pega logo em todos. Mas eu sei que vai se cagar todo. Já pego nele. Oxi, por onde que eu vou? Salve. Calma aí. Calma aí. Bom. Mas é que este daqui é muito difícil. Ah, não, é no outro. Mentira. Ai, bati na caveira. Silêncio. Tem que ser muito rápido. Tem que ser muito. Nossa, agora apareceu aí uma caveira. Ok, agora vai aqui. Ah, não. Agora foi. O que? É uma água, ok. Eu já me esqueci. Aí, eu nem sei se ela está atendendo os clientes. Anomalia. Filha da... Mano, ela vai morrer! Burrou-se. Não sei por onde eu vou ir. Morreu. Um dos dedos já foi. Ei, esses cabecinhos. Foi tu. Ninguém me mandou para chamar uns 500 clientes. Foi má. Foi má. Foi má. Ah, ele falou. Não, ele. Ai, estou com fome. Do nada. Me... Só para ser feita. Especial na cabeça shampoo, bem o seu pé do ok, do ok especial.
Pronto, agora a quem. Ah, não! Tem que ver nos quartos onde quem ainda tem que se atender. Mas, Ana, não sabia. Vai, ai. Corre o máximo. Que é isso? Mano! Mano, de onde veio tanta anomalia? Ai, é o Master Y. Eu nem sei para onde devo ir. Max. Pega tu. Mel. Mel e água. Mel e água. Mel e água. Água já tá. E o mel também já tá. Meu. Ah, estranho. Olha, bora ver mesmo. Ok, ok. Agora tem que ver naqueles quartos. Tem ninguém. Deixa eu ver aqui no raio-x. Não. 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 Ei! Não tem ninguém. Você tem 45 minutos para viver. Não. Ainda falta. Não, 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 não. Sou burro. Não, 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 não. Quer um nocaute? Não, mentira. O paciente estava quase vivo. Veste? Calma aí. Desculpa aí. Calma aí. Então, só não dá para esperar. Ah, não, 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 calma aí. Já sei. Quem sair do hospital é gay. Eita. Mas eu nem sei com que é a minha skin. Nem falo. O médico está chegando. Ai, quem foi o melhor? Achei que fui eu mesmo. Não é? Como é que eu vou beber aqui um chá? Mano, cadê o chá? Ah, chocolate. Bom trabalho, a emergência acabou por enquanto, mas ambulâncias viram e esteja preparado. Aqui está um bónus pelo seu trabalho. Ah, que bónus? Olha, 10! Ui! Ah não, paciente de chamas. Paciente em chamas. Eita, isso. Ei, ah, eu fui melhor. Oxi, e fui pobre. Sente mais rápido. Aumentação da velocidade. Colocar isto. Isto. Ah, não estou a fazer dinheiro, não. Isto confia em mim. Caramba, a velocidade mudou. Eita. Ai, que burro que eu sou. Mano, não seja uma anomalia que eu nem vi. Bebê? O quê? Ah, eu espero poder sair daqui em breve. Nem vi o quarto que queria. Ainda! Oh, não. Eu acho que é o 4. Oh, é aqui. Atreve-se o senhor a dizer ai. Já não revivo mais. Ah, espera. Ei, ei! Pronto, mais um já está. Cuidado para não ser anomalia. Ah, não. É tanto paciente. Eu nem espero. Ah, eu acho aqui, né? Meu Deus. Vai.
Vermelho, azul, azul, verde. Se eu matar o senhor. E agora? Isto eu tenho que ver se a anomalia está a vir. Ah, não. Não posso ficar para o telefone. E agora? E agora? Um fantasma. Ritual da morte no sal, sim. Esta é assim. Oxi. Esse gajo podia. Isso aí. Ei! Então, o senhor que se atreve a fazer isso tudo. Nossa, mas é muita coisa. Pega aqui, ó. Um cafezinho. Então aqui. Oxi. O que é que tem que fazer? Ah, o pior é a sequência. Mas como? Anda cá. Não consigo fazer nada nisto. Não nada disto. Eita! Cuidado! Não! É isto! Estamos a fazer. Oxi! Pior sequência. Ei! Nem sei qual é. Meter isto aqui. Espectar, oferta, não. Ana! Mentira, os dois bilhetes. Um para ti, outro para si. Eu tenho um quarto sete. Não, quarto sete não. Porque o quarto sete? Eu odeio o quarto sete. O quarto sete me assusta muito. E o quê? Vou ter que sair, mas volto. Tá, bye. Mas não saia do jogo, por favor. Juro, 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 juro. Não saia do jogo. Quando eu voltar, se a senhora não estiver aqui, o senhor vai levar. Gente, sabem muito bem que eu tenho muito medo neste jogo, então eu vou ter que acabar com o vídeo aqui. Pode ser? Desculpa aí, gente. Bye.